Olá, interrompemos a programação para ir ao vivo a Araguaína, no Tocantins. A presidenta Dilma Rousseff chegou agora há pouco à cidade para entregar 1.788 moradias do programa Minha Casa Minha Vida. Você acompanha neste momento imagens ao vivo da visita que a presidenta Dilma Rousseff faz a uma das unidades do residencial Costa Esmeralda, que fica na cidade de Araguaína, no estado do Tocantins. Os empreendimentos ficam a aproximadamente 5 quilômetros do centro da cidade e a 9 quilômetros do aeroporto de Araguaína. O investimento para a construção desse residencial foi de R$ 89 milhões de reais e deve beneficiar mais de 7 mil pessoas. Você acompanha ao vivo imagens de uma das unidades do residencial Costa Esmeralda, em Araguaína, Tocantins. A presidenta Dilma Rousseff está lá dentro conhecendo esta casa, que tem dois quartos, sala, cozinha e banheiro. As casas são padronizadas, todas têm dois quartos, sala, cozinha e banheiro e uma área de serviço com piso cerâmico em todos os ambientes. Todas as unidades também são adaptáveis a pessoas com deficiência. As casas possuem uma área privativa de mais de 40 metros quadrados e ficam próximo da cidade, do centro da cidade de Araguaína, no Tocantins. No residencial, a infraestrutura já está concluída com rede de água, esgotamento sanitário, estação de tratamento de esgoto, energia elétrica e iluminação pública. O residencial Costa Esmeralda foi dividido em quatro unidades. Você vê aí, ao vivo, a presidenta na janela de uma dessas casas, que será entregue daqui a pouquinho na cerimônia oficial em Araguaína, no Tocantins. Ela ao lado da beneficiária do programa Minha Casa Minha Vida, que vai receber hoje as chaves da casa em Araguaína, no Tocantins. São 1.788 unidades do programa Minha Casa Minha Vida que foram construídas com investimento de R$ 89 milhões de reais. Essas casas do residencial Costa Esmeralda ficam a cerca de 5 quilômetros do centro da cidade de Araguaína. Dentro do residencial, a população também terá escola de ensino fundamental, creche, posto policial, quadra poliesportiva e posto de saúde, que já estão concluídos. Aí nas imagens, a presidenta Dilma Rousseff ao vivo, fazendo essa entrega, conhecendo uma das casas do residencial Costa Esmeralda. São 1.788 casas que serão entregues simbolicamente daqui a pouquinho na cerimônia oficial de entrega das casas pelo programa Minha Casa Minha Vida em Araguaína, no Tocantins. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.